Estou aqui com o Marcelo Zorman, ele acabou de classificar para as quartas de final do Campeonato Internacional Juvenil de Tênis de Porto Alegre. Marcelo, jogo muito difícil, decidido no terceiro set. Qual foi o ponto-chave da sua vitória? Acredito que a todo momento eu estava acreditando sempre na vitória e mesmo ele sacando 5-4, eu acreditei que eu podia quebrar. Acredito que quando eu quebrei ele foi um momento onde a moral dele caiu e onde eu cresci no jogo. É jogo bastante longo, como é que você se sente fisicamente pro próximo, que é as quartas de finais agora? Acredito que agora eu vou descansar bem, me alimentar, acredito que amanhã eu vou estar 100% de novo. Antes de começar o torneio, quais eram as suas expectativas? Assim, você tinha algum objetivo quanto a resultado? Você está jogando jogo a jogo, quais são as suas expectativas aqui na Copa Gerdau? Meu objetivo que a gente tinha traçado de pontos seria semifinal, mas estou jogando mais pensando jogo a jogo e conforme for passando, os pontos são a recompensa.